fazer. Eu diria que o mote seria ver melhor para fazer melhor. E, no final do dia, mesmo os realizadores acabam por ser os primeiros espectadores dos seus filmes e, portanto, ser um bom espectador é meio caminho andado para ser, eventualmente, um bom realizador. Portanto, a missão do professor, seguindo aqui as palavras de um grande pedagogo e crítico que já veio muitas vezes a esta casa, Alain Bergalat, passa por, e diz ele, ensinar os alunos a tornarem-se espectadores que sintam a criação ela mesma e que sintam a criação ela mesma aqui no grande ecrã. Eu pedi ao Marco Laureano, que é a alma mater, não é, deste projeto ambicioso do Cine Reactor, para fazer uma apresentação deste projeto e depois passar, se calhar, a palavra aqui aos nossos realizadores. Está bem? Obrigado. Agradecer também aos atores que têm colaborado ao longo destes anos e feito um trabalho fantástico, no fundo, também são a alma dos filmes, não é? E agradecer aos alunos das edições dos cursos, todos, neste caso, simbolizados no 12º e no 13º, o trabalho também fantástico, muito trabalho que eles têm, desde criar a ideia até aparecer aqui, que no fundo acaba por ser o que interessa. Mas muito mais do que tudo do que aparece aqui, é também o que se cria em termos de relacionamentos, em termos de conhecimentos técnicos e, sobretudo, em termos de criatividade da parte deles. O objetivo máximo é que cada um consiga, dentro das normas, digamos assim, ser um indivíduo e criar a sua própria linguagem. Isso é o objetivo máximo. Ok? Sonho no crédito. Sonho no crédito. Sonho no crédito. Sonho no crédito. Era este o sonho matéria. Algo que depois não se tornou nem sonho nem matéria, mas ficou algo do género. Este filme, para não falar muito, porque queremos que o filme fale por si, em sonho matéria, a mordaça fala apenas sobre dependência. Esperemos que gostem. Que acrescentamos sempre qualquer coisa que não aconteceu. A história acaba por ser sempre assim. Mas lá está, acabámos sempre por procurar alguma maneira de conseguir realizar o filme que estávamos a tentar criar. E penso que era isso que o Daniel tentou fazer, e muitos de nós, a produção também, e a equipa também. Foi como descrevemos, foi o apocalipse sinal, provavelmente, do Cine Reactor. Eu ainda não vi o resultado final do filme. Deixei isso a cargo do Ricardo, que espero que tenha feito aquilo que ele queria. Isto que ele escreveu o filme. E espero que gostem. Que vamos fazer o que as caras diz, porque sim. E de facto fizemos, e graças a toda a gente acho que conseguimos fazer alguma coisa que pelo menos tenhamos algum orgulho em fazer e que tenhamos conseguido fazer mesmo com todos os problemas que tivemos. Eu sou o realizador do Horizontes, foi um filme que filmámos, que em comparação com a Mordaça foi a coisa mais simples do mundo, porque o filme foi o diabo, literalmente. Mas tivemos um ótimo elenco, tínhamos ali a Carla, foi um prazer trabalhar. Tal como o resto de todos os atores, foi um prazer trabalhar com eles e com esta equipe maravilhosa, que espero que consigamos fazer muito mais coisas no futuro e com menos problemas. Obrigado. Som, câmara, amor, foi um imenso prazer. A rodagem que durou um fim de semana inteirinho. A peripécia que fez mudar, portanto, a sequência do filme, digamos,
a segunda parte em termos de local e, portanto, em termos de argumento, mas que aconteceu e que foi fabuloso, portanto, jurar com estes inesperados todos e conseguir resolver as coisas e ir resolvendo, resultando aquilo que eu sinto, e isto vos quero dizer, espero, desejo que vos toque, porque esta é a minha linguagem, pelo menos em termos de cinema. Muito obrigada.